Bom, vamos lá. Bom dia, pessoal. Boa tarde, boa noite para quem está nos assistindo. Esse ponto aqui chegou para nós com vazamentinho de óleo na caixa e roncando a quarta marcha. O negócio é o seguinte desse câmbio, ó. Esse ronco é responsável. Eu só coloquei essa porca aqui porque eu ia dar mais uma girada nele. Esse ronco da quarta marcha, esse assobio é responsável por esse rolamento aqui, ó. Esse carinha aqui, ó. Esse carinha é responsável. A caixa roda seca, sem óleo. Olha lá, tá vendo? Tá queimado lá da esfera. Não sei se consegue me acompanhar aí. Esse aqui faz um roncão danado, ó. Uma velocidade extrema aqui quando engata a quarta marcha. A quarta marcha entra. Esse rolamento aqui, gaiola, o nome desse rolamento, entra em funcionamento e faz aquele assobio. Justamente por causa do vazamento que ocorreu nesse carinha aqui, ó. Nessa pecinha aqui, ó, que vai acoplada lá no eixo piloto. Tem um anelzinho Orig, deixa eu ver se eu consigo tirar pra vocês verem aqui. Anelzinho Orig aqui, ó. Ele vai bem nessa parte aqui, ó. O anel Orig vai encaixado bem aqui, ó. Consegue acompanhar eu aí? Esse anel está ressecado. Ele não segura mais. Ele não veda mais o óleo. Por isso que o óleo acaba vazando pelaquela parte da frente ali. Beleza? Agora a gente vai trocar esse anelzinho aqui, Orig. E vamos trocar também esse carinha aqui, que faz parte. Tá vendo que ele deu uma queimada feia lá? Olha lá, se vocês conseguem acompanhar. Queimou, ou seja, trabalhou seco. Por isso que ele faz esse ronco aí nessas esferinhas dele. Vamos trocar esse rolamento gaiola. E vamos trocar também esse anelzinho Orig. E colocar o óleo e montar certinho ali. E é isso aí, vai parar esse barulhinho. Aqui eu vi que não tem nenhuma folga nos eixos, tá tranquilo. E é isso aí, pessoal. Se vocês gostou, deixa um like aí, fortalece nós. Obrigado, hein?